E aí, hoje eu queria trocar uma ideia com vocês sobre gravação. Eu vejo que muita gente, muitos guitarristas têm procurado meios de se gravarem e terminam se deparando entre duas opções, que são basicamente usar um equipamento que seja tudo em um, que seja uma pedaleira, que seja também interface de gravação, ou comprar um equipamento separado, exclusivo, apenas para gravar. De antemão, eu queria dizer que o funcionamento de um equipamento exclusivo sempre vai te dar melhores resultados. Ele foi feito apenas para aquilo. Então a possibilidade, por exemplo, de você ter bugs, de travar tudo, etc., vai ser muito menor. E uma interface de áudio, por exemplo, vai te dar opções como entrada de microfone, phantom power, coisas que podem te auxiliar nas suas gravações. Mas nesse vídeo eu queria te mostrar claramente e responder a pergunta sobre diferença de qualidade de áudio final entre esses dois tipos de equipamento. Para o teste, eu vou utilizar uma Boss GT1 representando uma pedaleira de baixo custo, uma pedaleira de entrada, uma Mue GE 300, também USB, também funciona como interface USB, representando a pedaleira com a qualidade high-end, e a minha interface de gravação, a Tascam US1608, que querendo ou não é uma interface de entrada também, só que com muitos canais. E para fazer esse teste, eu vou analisar duas coisas, que são basicamente a latência, referente à latência de reprodução, que para quem não sabe, é o tempo que dura basicamente entre você tocar uma coisa, a pedaleira escutar aquilo, converter no sinal digital e reproduzir aquele som. E essa latência vai variar de acordo com os equipamentos. Isso é medido pelo buffer size, que é medido em samples. Quanto maior esse número, quanto maior o número de samples que você está executando no momento, maior vai ser a qualidade. Porém, para reproduzir essa qualidade, o tempo vai ser maior, ou seja, quanto maior o número de samples, mais qualidade, porém, o tempo real em que você executa alguma coisa no seu instrumento e aquele som reproduzido vai aumentar. No driver da Boss GT1, isso é representado de um jeito bem interessante. Quanto maior o número de samples, você vê que as bolinhas do tempo real, elas diminuem, mas a estabilidade aumenta, a estabilidade do som, a qualidade do som reproduzido. E quem vai medir essa latência para mim é o Studio One, a minha DAW, meu programa de gravação. Ele de cara diz para mim, assim que eu plugo uma interface diferente via USB, a quantidade de milissegundos que vai demorar para o equipamento me entregar o resultado sonoro do que eu tocar. E como vocês podem ver aí, a latência dos três equipamentos é muito próxima. Eu utilizei o buffer size de 64 samples em todos os três equipamentos. Para mim é um número, inclusive, muito baixo. Eu geralmente trabalho entre 128 e 256, que já tem um nível de latência bem maior, mas que não me incomoda. Inclusive, eu percebo que essa é uma das reclamações para quem utiliza pedaleira para gravar a sua guitarra, fala que tem uma latência muito grande, mas que aí realmente é só você baixar esse número, baixar o buffer size, baixar o número de samples, que a resposta vai ser bem mais imediata. Lembrando que isso é apenas uma latência de reprodução, ou seja, não vai influenciar na qualidade da sua gravação, vai influenciar apenas na reprodução imediata do que você está tocando. Você vê aí que a GE300, ela tem uma latência bem menor em relação às outras, mas é porque aí a relação de samples dela é um pouco diferente. Você vê que a latência é menor porque a quantidade de samples que ela trabalha em relação ao número do buffer size que você escolhe é menor em relação às outras duas, mas se você for aumentando esse número de 64 para 128 para 256, a latência dela em milissegundos vai se assemelhar e ficar bem parecido com os outros dois. E aqui tocando, eu não senti diferença nenhuma de latência entre nenhuma das três, então em relação a isso, ó, tá suave. E vamos para o teste de som. Para o teste de som, para não ser injusto, eu usei um pedal looper. Eu gravei duas coisas com ele, um exemplo tocando no Strato, no captador do braço, e outro tocando no Les Paul, no captador da ponte. Com a Strato, eu simulei um plugin digitalmente, um plugin de um Fender com um overdrivezinho, e com a Les Paul, um plugin de um Marshall com um pouco mais de drive, um pouco mais de ganho. E vamos lá sacar, né? Sacar a diferença de som, se existe essa diferença de som entre os três equipamentos. Começando pela Strato, na GT1, vou sacar o som. Extrato na GE300. E a extrato na Tascam. Les Paul com Marshall na GT1. Les Paul com Marshall na GE300. E
Les Paul com Marshall na Tashkent. E aí, sentiram diferença? Eu, pessoalmente, sinceramente, às vezes fico tentando meio que procurar uma diferença entre elas. Às vezes percebo, pô, velho, acho que essa aqui tá um pouco mais aguda ou a outra tá um pouco mais grave. Mas quando eu escuto de novo, eu não consigo identificar diferença entre elas. Inclusive, um terceiro parâmetro que a gente poderia analisar entre essas interfaces, entre esses equipamentos funcionando como interface de áudio, é exatamente a relação de sinal e ruído. Que se você for olhar no manual da Tashkent, ela tem essa relação maior e melhor do que, por exemplo, da GE300, que é de 125 decibéis, enquanto a GE300 é de 114. No manual da Boss GT1 eu não consegui encontrar, mas possivelmente é menor do que o da GE300. Mas que na prática, quando eu coloquei um amplificador com muita distorção, com muito ganho, o Marshall na Les Paul, mesmo colocando fone de ouvido lá dentro do meu ouvido bem alto, eu não consigo reparar nessa diferença de ruído que você vê nos números, saca? Até porque eu acho que a gente tá trabalhando numa época muito bacana pra gravação de áudio, em que até os equipamentos mais baratos têm uma qualidade muito bacana, têm uma transparência, têm uma relação de sinal-ruído muito boa. Então esses decibéis a mais que a gente fica batalhando aí, por exemplo, entre a Tashkent e a GE300, quando a gente vai ouvir numa situação real, né, numa gravação de fato de guitarra, não consigo identificar a diferença, saca? Pode ser que talvez essa relação de sinal-ruído atrapalhe se a energia da sua casa, por exemplo, é muito ruim, muito poluída. Pode ser que esses decibéis a mais, decibéis a menos, façam diferença. Mas bom, eu moro em Recife, a energia daqui é horrível, mas mesmo assim, mesmo com esse tipo de energia, foi bem difícil notar alguma diferença, eu sinceramente não notei. E é isso aí, resumindo a história, eu acho que sim, as pedaleiras, inclusive a pedaleira de entrada demonstrada, a Boss GT1, são mais do que suficientes para vocês gravarem suas guitarras em linha. Não acredito que vai fazer uma diferença muito grande se você já tiver um equipamento desse, uma pedaleira dessa. Comprar uma interface de entrada, por exemplo, não acho que vai ser um investimento que vai fazer muita diferença na qualidade final do seu som. E é isso, espero que esse vídeo tenha ajudado de alguma forma. Como sempre, se você não é inscrito no canal, se inscreva, dê um like aí para fortalecer. E até o próximo vídeo. Valeu!